Questionamento de potenciais leitores. Grupo de WhatsApp, ex-colegas de sala, engenharia de produção. Ponto levantado. Entendo que o cenário político atual do Brasil está muito polarizado e acabou criando mecanismos complexos para ambos os lados. Da minha humilde opinião, que é minha e não busca refletir a verdade universal, longe disso, é que a imparcialidade sempre é necessária para gerar credibilidade, e não pode ser diferente quando queremos abordar um tema tão importante. Tenho amigos bolsonaristas e lolistas de extremo, e procuro sempre entender a visão de cada lado, principalmente no contexto atual, afinal, verdades são individuais. Pois a parcialidade leva a gente para analisar tudo sempre pela ótica da qual acreditamos. São sobre um olhar imparcial no quesito político? Inicialmente, não era para ser político, mas foram tantas estupidezes nesses dias no Twitter, que foi um mar de exemplos, mesmo os exemplos, achei por acidente, e depois pensei em incluir nada proposital. Já vinha acompanhando, mas esses dias foi assustador. Já havia ouvido histórias de manipulação durante todo o governo Bolsonaro. Alguns chamaram isso de o gabinete do ódio, uma máquina, segundo alguns, com dinheiro público, dentro do gabinete oficial do presidente, para espalhar notícias falsas. Ver prefácio. Seguir o caminho mais fácil, assumo a culpa. Não me preocupem em ser balanceado, não consigo achar exemplos similares, na história no lado oposto. Não nego que exista, além do mais, esse não é um texto acadêmico no sentido restrito, mas um texto para tentar criar o pensamento crítico nas pessoas, usando humor em muitos pontos. Não é minha preocupação, como foi no doutoramento, ser balanceado. Confesso posso ter sido parcial, apesar de não ter sido o motivo principal. Nunca vi alguém defender um político dessa forma como tem sido com o Bolsonaro, logo no início do governo Bolsonaro. Humoristas eram atacados em público. Sempre houve a Dilmoca, e piadas do Lula eram comuns, além das imitações. Ninguém, até onde sei, agrediu humoristas não de forma sistêmica. As manifestações nesse fim de governo quase sempre envolviam violência, como ataque de ônibus de crianças. Eu não tinha a intenção de focar no Bolsonaro, mas caí em tentação e alerto logo no prefácio. Achei um prato cheio para justificar a irracionalidade humana coletivamente. Eu alerto no início. Estima-se que os eleitores do Bolsonaro, os de raiz, que nada muda suas convicções, gira em torno de 10% da população. Para esses, esse livro pode não ser saudável. Vou oferecer reembolso aos eleitores do Bolsonaro que comprem por engano. Se comprou por engano pesquisador.com Obis, tem um outro projeto de livro. Nesse talvez faria sentido considerar os dois lados, que não foi o foco deste livro. Tenho dificuldades de comparar, seria como comparar banana com maçã, como vejo. Um trabalho bem balanceado talvez seria um doutoramento ou mestrado. Nesse momento, não tenho recursos para financiar esse tipo de projeto. Comparações fracas somente criaria mais tensões, penso.